Bom dia, sexto ano, tudo bem com vocês? A nossa aula de hoje vai começar um pouquinho diferente. Nós vamos entrar no próximo capítulo, né? Que é o capítulo 4 da apostila. Então a gente vai começar fazendo uma receitinha, vamos lá? Nós vamos usar, igual tá aqui, se vocês quiserem fazer depois, tudo bem. É só pegar todas as informações que tem aqui. A gente vai fazer para ver se vai dar certo. Então a gente vai usar farinha de trigo, fermento em pó, açúcar, chocolate, né, em pó, pode ser Nescau, Toddy, qualquer outro achocolatado. E vamos pegar isso nessa primeira etapa, vamos misturar isso tudo. Vamos lá. Vamos começar aqui, ó. Então eu vou usar 4 colheres de farinha de trigo. Aqui. Vamos medir mais ou menos, né? Uma, duas, três, depois da farinha de trigo, a gente vai colocar meia colher de chá de fermento em pó. Fica muito não, gente, só um pouquinho. Vou usar essa mesma colher aqui. Senão vai crescer muito, hein? Meia colher. Depois a gente vai usar 4 colheres de sopa de açúcar. Não vou botar muito açúcar porque eu não gosto de coisa muito doce, tá, gente? Mas é colher rasa de sopa, tá? Uma, duas, três. E 3 colheres de sopa de chocolate em pó. Eu tô usando o Nescau. A gente tá fazendo aqui uma mistura, que é o da nossa aula passada, lembra? Né? De misturas heterogêneas e homogêneas. Então a gente vai misturar isso tudo e vamos ver como que vai ficar. Pega um garfo, ó, que tá falando pra gente misturar tudo com garfo, que é mais fácil. Vamos misturar. Mistura bem, até juntar tudo. Deixa eu pegar aqui no fundo, que tá muito. Depois que a gente deixa tudo misturadinho, aí acho que não dá pra vocês verem tanto, mas tá tudo misturado, ó. A gente vai acrescentar 3 colheres de sopa de óleo. Vamos acrescentar também 3 colheres de sopa de leite. Devagarzinho, que eu sou bem desastrada. Três colheres de sopa de leite. E um ovo. Tempo do ovo tá podre, né? Já pensou? Aí aqui. E agora a gente vai mexer bem até ficar uma mistura homogênea. Então a gente tem que misturar bem, bem, bem até poder ficar essa mistura bem homogênea. Misturando. Mistura, mistura. Ó, tô formando tipo uma massinha de bolo mesmo. Misturei, ó, tá bem homogêneo. Agora eu vou pegar essa mistura aqui e vou dividir ela em 2 canecas. E vou botar no micro-ondas, tá? Então eu vou colocar aqui nas canecas, ó. Tenho 2 canecas aqui. Inclusive duas que eu ganhei da escola. Uma que eu ganhei da escola e outra que eu ganhei de uma aluna, né? De presente de aniversário, que eu gosto muito. Aí coloco metade aqui em uma. E a outra metade da mistura na outra caneca. Agora essas 2 canecas, elas vão pro micro-ondas
Vai ficar 3 minutinhos no micro-ondas e daqui a pouco eu volto para mostrar o resultado para vocês, tá? Depois de 3 minutos, então, no micro-ondas, ficou assim o nosso bolo, ó, deu super certo. Aí, o que eu fiz? Deixei esfriar um pouquinho. Aí, eu vou desenformar aqui, já até desenformei o outro. Vou desenformar esse aqui também. Vamos ver se vai dar certo, né? Vamos, bolinho. Esse aqui grudou um pouquinho. Ah, não, grudou não, é porque ele tava com menos embaixo mesmo. Aí eu fiz uma caldinha também de creme de leite com chocolate, porque eu gosto muito de creme de leite com chocolate. E vocês podem fazer uma calda de brigadeiro pra gente colocar em cima, que vai ficar muito bom. Então, daqueles ingredientes que nós tínhamos no começo, de trigo, leite, ovo, nós formamos um bolinho. Então, essa é a matéria que nós vamos começar a estudar hoje, falando sobre transformação. Como um monte de ingrediente, né, um monte de coisa diferente se transforma em outra completamente diferente. Então, a gente juntou um monte de ingrediente para formar o nosso bolo. Agora eu vou comer aqui rapidinho, daqui a pouco eu volto pra gente acabar de explicar a matéria, tá bom? Se vocês quiserem fazer, é muito fácil, vocês viram que é muito fácil, gasta pouquinha coisa, depois me manda foto ou vídeo, tá bom? Ficou top! Nossa, muito bom mesmo, vale a pena fazer. Super rápido e muito gostoso. Bom, já comi meu bolo, agora a gente vai dar continuidade aqui na página 36. O que a gente pôde perceber? Que durante a preparação do bolo de caneca, a gente fez uma mistura, né? E antes e depois de sofrer o aquecimento, que é a questão do micro-ondas, teve uma mudança muito grande nos ingredientes, nessa mistura. Então, a gente viu que a gente misturou, fez aquela massa de bolo com vários ingredientes diferentes. E depois disso, a gente formou o bolo com aparência diferente, com um cheiro diferente, com um gosto diferente, né? Que tava muito bom. Então, a gente tinha uma mistura inicial mais viscosa, obtida pela composição, né? Pela combinação de vários ingredientes, tanto sólidos quanto líquidos. E depois a gente teve essa transformação que originou o nosso bolo. Então, o aspecto desse bolo era diferente dos ingredientes iniciais, da mistura inicial. Eram as mesmas substâncias, porém teve essa modificação, essa transformação. Então, formou uma nova substância, que foi o bolo. Então, com cheiro, com aspecto, né, visual diferente e com gosto diferente. Então, um simples bolo de caneca, fazendo no micro-ondas, ele é composto por várias substâncias que elas sofrem uma transformação e formam uma nova substância, né, que é a questão do bolo. Então, nós temos vários ingredientes, sofreu uma transformação e formou um novo produto diferente do nosso inicial. Então, isso que acontece na transformação química. Então, a transformação química, nosso primeiro tópico, é a alteração da composição dos materiais iniciais. Então, ou seja, os materiais que eu tenho no começo, né, eles sofrem uma reação, sofrem uma transformação e se tornam um novo produto totalmente diferente desse aqui que foi no inicial. Então, acontece uma alteração, né? Um novo produto está sendo formado. Aqui nós temos um outro exemplo do brigadeiro. Então, o que a gente precisa para poder fazer o brigadeiro? A gente precisa de leite condensado, a gente precisa de Nescau, tem gente que coloca manteiga. Então, quando a gente mistura esses ingredientes, a gente obtém o brigadeiro, que é totalmente diferente. Então, se a gente pegar ali leite condensado e Nescau, a gente imagina que tem brigadeiro porque a gente já conhece a receita. Mas a gente vai olhar para ele e vai falar assim, como que isso aqui vai virar um brigadeiro? Então, ele vai sofrer uma transformação. Quando a gente junta esses ingredientes e leva esses ingredientes ao fogo, a gente tem uma transformação que vai ser o brigadeiro, né? Vindo para brigadeiro. Então, na receita lá do bolo de caneca, o principal componente da reação toda é o fermento em pó. Ele que faz crescer, né? Então, a temperatura
A alta do micro-ondas, né, a temperatura que fez ele se tornar um bolo, fez com que o fermento começasse a liberar gás carbônico na massa. Então, quando ele começa a liberar essas moléculas, essas bolhas de gás carbônico, ele vai fazer o bolo crescer, vai fazer o bolo inchar, aumentar. Por isso que a massa que estava tão viscosa, tão pequenininha, começou a ser transformada com essa reação, né, com esse aquecimento do fermento que foi liberando o gás carbônico, fazendo a massa crescer. Por isso que a gente fala que quanto mais fermento a gente coloca na massa, maior vai ser esse bolo, né? Porém, tem que ter uma medida certa, senão esse bolo acaba ficando ruim. Então, o gás carbônico, ó, tem até um quadrinho aqui do lado que é interessante a gente já começar a saber disso aqui. Então, o gás carbônico, ele é uma substância formada de dois elementos químicos. Ele é formado de carbono e de oxigênio. Então, para poder formar essa substância, né, que a gente chama de gás carbônico, eu preciso de um átomo de carbono e dois átomos de oxigênio. Então, eu fiz a junção desses átomos e formei esse gás carbônico, que é o símbolo dele é CO2. Então, as receitas de bolo, as receitas de pão, de outras coisas, elas vão variar. Mas, se a gente ficar comparando uma com as outras, a gente vai perceber que todas têm pelo menos quatro ingredientes: farinha de trigo, açúcar, fermento e água. E algumas vezes as pessoas colocam leite no lugar dessa água. Então, se o fermento não for acrescentado na receita, o que que vai acontecer? É, acontece o que a gente conhece hoje como brownie, que fala que uma das lendas, né, de como existiu esse brownie, muitos cozinheiros eles contam que eles esqueceram de acrescentar o fermento na massa do bolo, né? É, além de umas outras farinhas, então a massa ela ficou, não cresceu, ficou parecendo meio solada. Então isso as pessoas começaram a fazer como brownie. Então, o brownie é um bolo que não cresce muito e tem muito chocolate. Então, tinha mais chocolate do que farinha e esqueceu o fermento. Então, como esqueceu de colocar esse fermento em pó, essa massa não cresceu e ficou conhecido como brownie. É, então, como que a gente reconhece essas reações? Então, só lembrando aqui. Uma transformação química, uma reação química, né? Para acontecer uma transformação, eu preciso ter os meus produtos iniciais, que são os meus reagentes, que vão reagir, e vai ter o meu produto final. Então, o meu produto inicial e o meu produto final têm que ser diferentes. Eles não podem ser os mesmos. Então, eu tenho os meus produtos, tenho um ou mais produtos, eles sofrem uma reação e se transformam num novo produto. Essa que é a minha transformação química. Eu tenho que ter um produto formado diferente do meu produto inicial. Então, produto inicial diferente do produto final ou vice-versa, tá? Então, como a gente vai reconhecer essas reações químicas? Então, algumas reações químicas a gente consegue observar que está acontecendo essa transformação. Quando a gente fez o bolo, a gente conseguiu observar que aconteceu uma transformação, aconteceu uma reação, porque mudou a textura, mudou o sabor, mudou o cheiro, mudou a forma dele, né, dessas substâncias. Então, só que tem outros casos que é muito difícil a gente conseguir observar isso a olho nu, essas alterações. Então, algumas evidências físicas, não vamos confundir, tá, gente? A gente tá falando de reação química, transformação química, mas para a gente descobrir o que está acontecendo nessas transformações, tem algumas evidências físicas, coisas que a gente consegue olhar e identificar. Então, essas evidências físicas, elas indicam que está ocorrendo uma reação. Então, tem algumas evidências que elas são bem simples e diretas. Então, a gente consegue perceber das seguintes formas, né? Mudança de cor. Né, coloração, quando tá ocorrendo uma mudança de cor naquele, igual que tá falando do pão, nós temos lá os ingredientes do pão, é trigo, ovo, água, fermento, então teve uma mudança na cor dessa massa, então ao ser assada, então sofreu uma reação pelo fogo, né, pelo aquecimento, e aconteceu a mudança desse pão, dessa massa, então nós temos uma reação, uma transformação química.
alteração no odor. Então, quando um alimento começa a ficar estragado, ele está sofrendo uma reação, né, ao longo do processo. Quando a gente consegue ver, identificar o seu cheiro diferente do natural, ele sofreu uma transformação química. Então, ele, né, tem essa evidência de cheiro. Liberação de gás, comprimido efervescente. Então, a gente tem um comprimidinho, joga ele na água, ele começa a enfervecer. Então, tem essa liberação de gás, quer dizer que ele está sofrendo uma transformação. Então, eu tenho um comprimido aqui sólido, joga ele na água, ele vai dissolver todo, vai virar líquido depois. Então, vai virar uma substância diferente, né? Um produto final diferente. E isso aconteceu pela reação dessas bolhas. Então, eu também tenho uma transformação química. Liberação de luz e calor. Então, eu tenho os fogos, que é o exemplo que está aqui, liberou esses fogos, eles não serão os mesmos mais. Então, a liberação de luz e calor também é uma evidência de que está ocorrendo uma transformação química. Então, transformação química, produto inicial diferente do final, né, forma um novo produto, e eu tenho algumas evidências físicas que podem me ajudar a identificar que está ocorrendo essa transformação. Então, a gente tem as evidências, mudança de cor, alteração de odor, liberação de gás e liberação de luz e calor, certo? Então, aqui, ó, então a ausência desses quatro sinais não quer dizer que não está ocorrendo uma transformação, tá, gente? Esses quatro sinais, eles só nos ajudam a entender, a identificar. Porque nós temos várias outras transformações que acontecem, mas a gente não consegue ver a olho nu. Um exemplo disso é a respiração. A nossa respiração também é um tipo de transformação. A gente respira oxigênio e libera gás carbônico. Então, o nosso produto inicial sofre uma reação dentro do nosso corpo, nas nossas células, e volta como um outro produto, totalmente diferente. Também é um tipo de transformação, que a gente não consegue ver, mas também está acontecendo. Tem alguns casos também que mesmo a evidência física não é tão conclusiva. Então, precisa ser feito alguns testes também, né? Algumas ocorrências de algumas, ver outras evidências, fazer alguns experimentos para poder identificar, investigar melhor isso. Aqui nós temos uma experiência. É muito legal essa experiência. Quem quiser fazer em casa, pode fazer e me mandar também, que é muito legal de fazer. Só que eu não vou passar as experiências agora, gente, porque eu não sei o que vocês têm em casa. Como o momento é pra gente ficar em casa, pra gente se isolar, porque as nossas cidades estão com um número crescente de casos de coronavírus, então é melhor todo mundo ficar em casa. Mas se por acaso você tiver todos os materiais em casa e quiser fazer, filma e manda pra gente que eu disponibilizo no grupo pra todo mundo ver e ver como é legal, tá bom? Aí nós temos aqui a representação dos reagentes, das reações químicas. Como que a gente representa essa reação? Então ela vai ser representada pelo esquema onde vai ter as substâncias iniciais, que a gente chama elas de reagentes, são aquelas substâncias que vão reagir. Então, elas sempre vão ficar, ó, à esquerda. Depois, nós teremos essa flechinha sempre indicando para onde está acontecendo o novo produto, né? E depois, a gente vai ter essa questão dos produtos que foi criado. Se eu tenho mais de um reagente, eu vou colocar o nome do reagente, o sinalzinho de mais, e o outro reagente. Se eu tenho 3, 4, só eu incluindo mais, tá? Então, os reagentes, eles vão ser separados pelo sinalzinho de mais. Se eu tenho mais de um produto, a mesma coisa. Então, eu coloco, igual a nossa receita do bolo. Eu posso colocar farinha de trigo, mais ovo, mais fermento, mais óleo, mais leite, mais o que a gente usou? Mais chocolate. Aí, eu coloco a flechinha indicando que eu tive o bolo de caneca, né? O bolo de chocolate. Então, eu sempre coloco reagentes antes da flechinha e vou com a flechinha mostrando o produto que eu tive, que eu obti. Então, se eu tenho mais de um produto, eu separo esses produtos. Se eu tenho mais de um reagente, desculpa, eu separo esses reagentes com o sinalzinho de mais. Se eu tenho mais de um produto também, eu vou separar eles com o sinalzinho de mais. Então, além disso, eu posso indicar também se os meus reagentes ou os meus produtos, eles estão no estado sólido, líquido, gasoso ou aquoso, que são aquelas substâncias que são dissolvidas em água. Então, eu posso colocar entre parênteses, pequenininho embaixo.
Igual você coloca assim, ó, farinha de trigo. Entre parênteses, coloco o Szinho de sólido. E por aí vai, leite. É pequenininho embaixo, coloco o L de líquido. Então, nós temos aqui uma reação, um exemplo de reação. Então, nós temos, ó, a reação química descrita no experimento anterior pode ser representada da seguinte maneira. Então, eu tenho ácido acético, é do experimento, tá? Que a gente não fez, infelizmente. Tá no seu estado aquoso, mais bicarbonato de sódio. Então, ó, tenho meus reagentes aqui, certo? E tenho aqui, o que que deu o meu produto? Fiz a flechinha. Então, o meu produto que eu obtive, né, dióxido de carbono mais água. Tive dois produtos diferentes dessa reação. Aqui no Saiba Mais, tá falando um pouquinho sobre o bicarbonato de sódio, que é uma substância que tem várias aplicações. Então, entre elas, tem o fermento químico, né, que é o componente principal do fermento químico. O bicarbonato de sódio é responsável pelo aumento do volume da massa, em razão do aquecimento, igual eu falei. Então, ó, o bicarbonato de sódio, ele transformado, ele se transforma, né, em carbonato de sódio, água e dióxido de carbono. Ele também pode ser um antiácido estomacal, que é vendido em farmácias para poder combater a acidez do estômago. Então, o bicarbonato de sódio mais ácido clorídrico, ele se transforma, tem os produtos cloreto de sódio, água e dióxido de carbono. Também usado em extintores, né, é um tipo de extintor, ele tem uma espuma química. Então, ele, ao entrar em contato com a solução de ácido sulfúrico, presente em outro compartimento, ele reage produzindo essa espuma com liberação de gás carbônico. Então, ó, bicarbonato de sódio mais ácido sulfúrico, eu vou ter o quê? Sulfato de sódio, água e dióxido de carbono. Então, espero que vocês tenham entendido até aqui o básico, né, de como acontece essa transformação. Então, essa transformação química, ela tem que ter um produto diferente dos seus reagentes, precisa formar uma nova coisa. Ela pode ter algumas evidências físicas que auxiliam a gente a identificar que está ocorrendo essa reação, que é a mudança de cor, alteração no odor, liberação de gás, liberação de luz e calor. Então, são evidências que ajudam a gente a identificar. Mas, se a gente não conseguir identificar esses quatro sinais, não quer dizer que não esteja acontecendo uma reação, uma transformação, porque isso pode estar acontecendo, mas a gente não consegue ver olho nu, que é o exemplo da respiração. Então, até aqui, né, a gente deu uma explicadinha. Se vocês fizerem o bolo, me manda foto, me manda vídeo e me fala depois se gostou, porque fica muito bom. Eu gostei, né? Particularmente, eu gostei muito. Eu sempre tô fazendo aqui em casa. Então, é muito bom, é muito rápido, muito fácil. É uma sobremesa que você faz rapidinho. Na próxima aula, a gente vai dar continuidade, né, falando um pouquinho dessas, da velocidade das reações químicas, como isso tudo acontece, né, pra gente dar continuidade na nossa matéria, falar um pouquinho das reações que existem no nosso corpo. Então, qualquer dúvida, vocês me procuram, e pra gente terminar essa questão da transformação química na próxima aula, se tiver alguma dúvida, a gente me procura, não deixa de me procurar, tá? Eu quero que vocês aprendam direitinho, e essa matéria é super legal, tá? Beijo, gente, até a próxima!